Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Ark. Galera, bem-vindos ao maior problema energético que Marte já viveu, tá bom? Provavelmente nossa energia armazenada aqui não vai ser o suficiente para passar a noite. E eu confesso que eu estou bem preocupado. Galera, eu estou gravando isso aqui na plataforma roxa. Se você não me segue na plataforma roxa, o link tá na descrição. Vem pra plataforma roxa, tamo mais do que junto aqui, tá bom? Que é esse cara aqui? 7 drones, cheguei. Pronto. E vamos continuar com a nossa campanha aqui de Survive Mars. Tá bom, sobrevivemos à noite, né? Construí mais alguns painéis solares aqui. Contudo, aqui tava faltando metal, tá? Por isso que essas construções aqui não estavam acontecendo. Então eu pedi pro Rover trazer um pouquinho mais de metal aqui pra gente. Beleza. Outra coisa que eu preciso fazer é comprar um pouquinho de eletrônicos. Eu gastei um monte de eletrônicos pra produzir isso aqui, tá, galera? Então provavelmente nós vamos ter que pedir uma carguinha de eletrônicos da Terra. E mais uma coisa que nós fizemos foi colocar mais um MOX aqui para produzir um pouco mais de oxigênio, porque nós estamos consumindo oxigênio nesse momento e não é o que a gente quer, né? A gente quer acumular um pouquinho. Então, aumentar a velocidade, deixar as coisas acontecerem. Nossa tecnologia de bioambientação do domo tá acontecendo. Aquilo ali é muito bom. Cara, isso aqui não vai partir, tá? Isso aqui vai para outro lugar. Cadê, inclusive? Visão planetária. Venha para cá, talvez. Não, aqui eu só preciso de um Safari RC. O que eu preciso aqui? Um monte de coisa. Não dá. Por 400 de pesquisa, definitivamente não vale, né? Aqui eu preciso de 10 drones. 10 drones é muita coisa. Tem um menor, não? Aqui eu preciso de 6 drones. Só vai lá. Pronto. Beleza. Então, estou preparando esse domo aqui, galera, para trazer mais pessoas da Terra, né? Eu vou precisar de um monte de cientistas e um monte de pessoas sem especialização. Eu vou tentar trazer meio a meio. Alguma coisa mais ou menos assim. Por enquanto é isso. Outra coisa que eu fiz foi colocar a tecnologia de carregar mais 10 colunas adicionais no foguete ali na Kiwi, tá? E por enquanto é isso. Por enquanto é isso que nós estamos fazendo. Esperando nossos drones terminar de produzir isso aqui. Faltam 3 eletrônicos aqui. Drones com carga pesada. Não deveria. Ah, você tá com carga pesada, simplesmente você tá construindo aqui embaixo, né? Deixa eu pegar você. Que tal você pegar esse metal aqui? Pega esse metal e traz pra cá. Acho que valeria a pena. Faz isso. Isso aqui é metal, certo? Não é? Sector scanned. Talvez não seja. Onde foi escaneado? Tem 11 de metal ali. Não tem nada naquele setor. Falando em setor, o que a gente tá escaneando nesse momento? Tá. Escanear de cima pra baixo. Eu não estou com pressa de escanear isso aqui. Tá tranquilo. Ok, nós estamos produzindo energia agora. 77 de energia. Mais do que a gente gasta à noite. Então, isso é um problema. Maca, você chegou a reparar que em alguns pontos de Marte, tipo, petróleo saindo do chão? Não, não cheguei a reparar não, na real. Vou olhar depois. Esses drones aqui estão com carga pesada, mas por pouco tempo. Eu quase não estou usando ele mais. Ah, você já partiu, beleza. Deixa eu olhar meu transporter. Você não tá minerando aqui, né? Não me parece. Tá, então ali não tem mais recurso mesmo. Será que aqui tem? Seria tão bom quando a gente passasse o mouse e aparecesse que se tem recursos ou não. Seria maravilhoso se isso acontecesse. Eu acho que aqui tem. Pega tu e traz pra cá. Eu acho que essas pedrinhas aqui são metais. Espero. Talvez não seja. É verdade que vai ter Victoria 3? Não estou sabendo de nada. Na verdade, não funcionou. Oh, crap, galera. Deixa eu achar onde tem metal aqui, eu já volto. Galera, achei um pouquinho de metal aqui, ó. Ver se consigo pegar lá embaixo. Consigo, beleza. Traz isso aqui e traga pra cá. Pronto. É isso que eu quero que você faça. Só vai lá. Vai lá, meu veículo. Baixo armazenamento de eletrônicos. Tô ligado. Falando nisso, loja eletrônica, eu deveria abrir os turnos aqui e deixar a galera trabalhar. Aqui, por enquanto, eu tenho um cara sem especialização trabalhando. O ideal aqui seria engenheiro, né? Não. Tô fazendo bobagem. Não é você que eu quero. É você que eu quero. Fábrica de eletrônicos. Poderia abrir esse turno aqui.
E agora eu preciso de engenheiros. Anomaly analyzed. Anomalia analisada. Beleza. 34 de coisa. Não vou achar ruim. Cara, tem dois colonos sentindo saudade. O que que tá rolando? É comprar. Mercearia pequena, posto. Como assim? Tem uma mercearia aqui. Compra lá, pô. Cara, o fato de... Tá complicando a minha vida. Deixa eu ver se eu consigo colocar. Pior que já tem a mercearia. Não preciso de mais nada do que isso. Em teoria. Talvez uma galeria de arte. O problema é que galeria de arte é muito caro. Sei lá. Vou simplesmente deixar esses caras ir embora. Deixa eu ver, um é um botânico e o outro é botânico também. Inclusive. Tá bom. Research complete. Bioambientação boa e drone de carga pesada. Só me lembrar aqui exatamente o que a bioambientação faz, galera. Cadê? É aqui, né? Ok. Bioambientação. Habitações em domos básicos, microdomos e domos em barril possuem conforto aprimorado. Isso aqui é um domo em barril. Isso aqui é um domo básico. Isso aqui é um domo básico. Isso aqui é um domo básico. Então, em teoria, as habitações aqui, elas estariam com conforto aprimorado. 35 e 50. Me parece que tá a mesma coisa, na real. Me parece que tá a mesma coisa. Pelo menos em números aqui pra mim, tá a mesma coisa. Não mudou nada. Tá, isso aqui finalmente construiu, beleza. Então é hora de nós pedirmos passageiros da Terra, tá. Vamos pegar um foguete passageiro. Deixa eu tirar a botânica, eu não quero. Sem especialização solitária não rola. Hipocondríaco religioso pode ser, cientista pode ser. Vou precisar de qualquer cientista. Eu preciso de engenheiros, mas eu não vou trazer agora. Não quero turistas, não por enquanto. Apostador, festeiro e religioso. Tira esse geólogo. Ok. Então vamos lá, galera. Eu quero... Vamos colocar filtro aqui. Especialização. Eu quero pessoas sem especialização e cientistas. Nem engenheiros, nem isso aqui, nem isso aqui. Nem médico, nem turista. Aplica aí. Oh, God. Tem um cientista só. Uou, tem um cientista só. Isso é ruim, né? Deixa eu ver esse cara aqui. Religioso, festeiro e apostador. Galera, e aí, a gente pega esses caras? Espaço pra pessoas sem especialização trabalhar, eu tenho. Quer saber? Eu vou lançar isso aqui. Pera, o quê? Pode lançar de qualquer forma. Ok. Beleza. Deixa o negócio vir e quando ele chegar, a gente vai ativar esse domo aqui. Me preocupei agora, galera. Somente um cientista, precisa de mais. Inclusive, deixa eu colocar alta prioridade aqui. E de preferência, só pessoas especialistas, tá? Só pessoas especialistas. Esse domo aqui não tá ativo, inclusive. Como é que tá a energia? Não exatamente das melhores. Você trouxe recurso pra mim, né? Tá de boa. Traz aí. Tem 60 pessoas morando aqui, galera. 41 aqui e somente 14 aqui. Se com pessoas daqui a pouco vai chegar. Os colonistas estão indo embora, cara. A galera insiste, né? A galera insiste. Aqui é um Safari RC, aqui é 10 coisas. Vai pra lá. Lance 2, só vai. Beleza. Fazer essas expedições são bem importantes. Você quer... Missão intencional... O que você quer?
Você quer enviar 5... Nenhum foguete aterrissando. Você quer 347 comida. É, por enquanto não rola, né? Por enquanto não dá, né? Mas pode ser que a gente faça isso eventualmente. Colapso mental de sanidade. Oh, não! Fiquei sem sorte no cassino. O que, que você é? Você é cientista? Não! Não, eu não posso perder meu cientista. Seria ruim. Eu preciso de eletrônicos. A gente tá tentando produzir aqui, né? Sector scanned. Peça de maquinário, eu tô bem. Eu vou começar a priorizar isso aqui. Coloca mais pessoas lá e boa. Lugar sem recurso, tá de boa. Cadê meu foguete? Ainda não chegou. Vou esperar esse foguete aí com mais pessoas. Aí daí nós ativamos. Como ativo? 103 de energia. Tá, vamos ativar o dom. Vamos ativar todos os dons. Isso aqui eu não tinha desativado? Ah, isso aqui só dá pra desmontar. Ok, gotcha. Beleza. Não deixa isso aqui chegar agora. Cara, comida a gente tem infinito agora, né, galera? Drones com carga pesada de novo. Pô, mas não tem nada aqui. Tô zoando. Ah, você fez o meu monte de painel solar aqui, boa. Tô produzindo 77 de energia. Não é exatamente suficiente. Chega aqui. Um objeto, né? Que é isso? Oh, não. É um drone estragado. Anomaly analyzed. Alguém tira esse metal daqui por lá. Galera chegou. Já chegou vindo pra cá. Exatamente o lugar que eles vão trabalhar. Já tem uma galera indo embora também. O famoso partiu. Tá, vamos. O que a gente precisa pedir da terra agora, hein, galera? O que a gente precisa pedir da. Ah, eu preciso terceirizar minha tech. É, eu preciso mesmo. Tenho grana? Tem. Vamos terceirizar então, se der. Terceiriza aí que é nóis, beleza. E a outra coisa, esse foguete aqui, a gente poderia mandar um foguete de carga, tá? Mais alguns drones, talvez. 10 drones. Eu preciso de eletrônicos. Uns 40 eletrônicos. O que mais que a gente precisa, galera? Isso aqui? Configurar rota com pontos de passagem, próximas atrações turísticas, interessantes. Mas eu não tenho atração turística ainda, então não faz sentido. Pré-fabricado, eu preciso de alguma coisa, galera? Acho que eu não preciso de nada, né? Talvez uma fábrica de eletrônico. Custa 600. Talvez a fábrica de eletrônico seria uma boa, né? Vamos pedir ela, vai. Ok, lancei. É isso. Ficar sem dinheiro não é exatamente interessante, mas ok. Esse cara aqui daqui a pouco vai pra terra. O que que você tem? Os drones. Inclusive você trouxe dinheiro pra nós. Ok, boa. Galera deixando Marte, que não é exatamente interessante. Cara, eu preciso explorar ali embaixo, urgentemente. Até porque daqui a pouco... Isso aqui vai acabar, ó. 177 já.
Tá. Daqui a pouco aquilo ali acaba. Resources are low. Tá, já tá chegando. Relaxa. Uou, a gente tá perdendo 131 de energia à noite. Tá lotado, produzindo eletrônico infinito. Boa. Ah, mas consome metal raro pra produzir eletrônico. É como se eu pagasse por essas coisas. Tá, então... talvez produzir eletrônico não seja a melhor coisa do universo. Talvez produzir eletrônico não seja a melhor coisa do universo, sei lá. Vocês acham que vale a pena, galera? A galera veio tudo pra cá, ó. Ai, que malandros. Tem um cientista aqui só. Eu realmente preciso de cientistas. Você pode esperar um pouquinho. Uns dois. Na verdade, deixa eu até escolher o que você vai fazer aqui. Deixa eu ver se tem alguma outra missão aqui pra gente fazer. Essa aqui é que tem que mandar o Safari RC, né? Da progresso da pesquisa. Tá, o resto não tem nada pra fazer. Que é isso? Aliás, aqui, perdão. What? Que é isso? Preciso de 60 combustíveis. Casar uma chuva de meteoros renderá recursos valiosos, metais, metais raros e anomalias. Chuva de meteoros cai sobre um local aleatório e pode ameaçar a colônia. Isso aqui é bom de fazer, hein? Isso aqui é melhor, hein? Isso aqui é bom de fazer. Eu tenho um combustível. Cara, eu vou fazer aquilo ali. Cadê? Aqui, chuva de meteoros. Vamos fazer isso aqui, porque vai me trazer vários recursos, principalmente anomalias, enfim. E pode ameaçar a colônia, esse é o problema, né? Vamos fazer, galera. Lance 2, vai. É isso. Só vai. Carrega ele aí, coloca o combustível necessário aí e embora. Isso aqui como é que tá? Isso aqui já tá pronto pra ir pra terra. Só vai. Galera, eventualmente eu vou desativar isso aqui. Essa fábrica de maquinário pequena aqui não me agradou. Aliás, perdão. A fábrica de eletrônicos aqui, ó. Porque consome muito dos meus metais raros. Não é isso que eu quero. Vou até diminuir aqui a quantidade de pessoas aqui. É melhor eu comprar, eu acho. A época de polímero aqui tá ótimo, né? Ok. Você tá quase chegando aqui? Quase chegando. Microfabricação. Que é eu acabei de comprar uma fábrica de eletrônico. Yay! Mandei bem! Eu tinha esquecido disso. Cadê? Fábrica de eletrônicos. Consome aquilo ali e dinheiros. Pode ter até 30 trabalhadores. Uma fábrica grande, né? Tá. Deixa isso pra lá. Chega aqui. Anomaly found. O que a gente pode produzir aqui, hein, galera? Peste maquinário. Cabo de eletrônico, a gente já viu que não vale a pena. Enquanto é isso, onde está essa anomalia? Cadê? Cadê a anomalia? Ah, tá lá embaixo. Eu preciso... galera, eu preciso muito fazer meu túnel. De verdade, tá? A gente precisa muito fazer o túnel. Quanto que a gente tá armazenando? Tá bem. Tá armazenando até bastante. O problema é que a quantidade que a gente tá produzindo aqui não tá... não, a gente tá produzindo 354 e tá demandando 293, tá tranquilo. Fala um jeito de pegar metais raros com isso aqui, ó. Você coloca um extrator do lado e coloca pessoas pra trabalhar. Esse é o jeito. E aí, já pode ir embora ou não? Falta combustível. Cara, por favor, priorize isso aqui.
Uou, tá faltando água. Eu acho que eu não... Não é o Moxo que eu quero o extrator de água. Não aprimorei ele. Pronto. Aprimorado. Produzindo bem mais água. Funding received. Mais um bilhãozinho, tranquilo, bom demais. E eu poderia trazer mais pessoas. Não tem, cara. Não tem cientistas. Não tem cientistas, galera. Bom, até tem, mas não com os traços que eu quero. Ok, galera, vamos deixar os resmungões virem. Vamos... Essa crônica não rola, né? Vamos deixar os alcoólatras virem. Pronto. Ainda sobrou espaço. Tem um, dois, três, quatro... Um, dois, três. Só três, na verdade, né? Três cientistas só. Dá pra olhar aqui em cima. Deveria ter olhado aqui. Oh, God! Deixa eu ver o que mais nós vamos trazer aqui, galera. Galera, peguei esses caras aqui e coloquei três médicos, tá? Então, são três médicos, três cientistas e seis sem especialização. E tá ótimo. Só lança. Eu não olhei um cada um sem especialização aqui. Provavelmente tô trazendo pessoas não muito legais. Inclusive, um monte de resmungão. Nerd, alcoólatra, sobrevivente é melhor do que um resmungão, eu acho. É, definitivamente é. Religioso, festeiro e apostador, daí já começa a ficar ruim. Mas talvez seja melhor que um resmungão. Beleza, lança. É nóis. Só vem. O problema da água, em teoria, eu já arrumei, galera. Eu coloquei... Eu aprimorei isso aqui, tá? Eu só preciso de um pouquinho de polímero aqui, que não tá chegando o polímero. Eventualmente é pra esse problema aqui melhorar, tá? A quantidade de água que eu tenho armazenada ali tá diminuindo. É, de fato, já arrumou. Aprimorou? Não, não aprimorou ainda. É de vez em quando que a água fica negativa, né? Interessante. Produção de água 10, 13. Problema de transporte onde? Ah, vocês conseguem. Só tem 5 drones aqui, né? Isso explica. Aqui eu tenho 4, 24. Deixa eu colocar mais um pouco aqui. 8 drones ali, tá ótimo. Não. O que aconteceu? Além da Terra, visão do futuro. Human beings built the pyramids with ingenuity and hard work. Tá, inspirador. Yes. Registro de mistério. Oh, não. O cara fez um discurso na ONU. Que é isso? Transporte suprimento de passagens. Pode voltar pra Terra e ser reabastecido. What? Você? Não, você, né? Você tá lotado. Beleza, vai embora. Cadê esses drones? Você estragou? Desmancha aí. Cadê o outro? Você estragou? Desmancha aí. Ok, galera. Galera, nós realmente precisamos começar a pensar nisso aqui, tá? Uou, isso aqui é um ponto de... Ah, não, é uma anomalia. Pera aí, tá zoando. Meu explorador, explora aqui, pô. Eu pensei que era um ponto de pesquisa, galera. Pensei que era. Rover Trator, boa. Rover Trator, provavelmente eu tenho que pedir ele, né? Imagina, ó. Não, eu posso construir. Mas custa 10 peças de eletrônico. Tá, mas eu quero fazer um. Faz aí. Os turistas indo embora. Isso aqui já aprimorou?
Já aprimorou. E agora minha água já tá resolvida. Beleza. Demorou um pouquinho, mas resolveu. Quanto de pesquisa nós estamos produzindo? Um pouco mais de 1000. Eu preciso de mais cientistas, mas tá complicado. Simplesmente porque não tem. Nossos passageiros vão chegar aqui. Um monte de gente sem especialização. Tá, eu vou diminuir um pouquinho a coisa de vocês pra ver se vem mais gente pra cá. Pra esse instituto. Em teoria ele gera mais... Em teoria ele gera mais pesquisa. Anomaly analyzed. Boa. 1000 de pesquisa, maravilhoso. Eu tô pesquisando o que agora? Modo compacto de passageiros. Galera, vamos dar uma olhada aqui e ver o que a gente tem que pegar mais? Vamos olhar aqui rapidinho. Beleza, galera. Escolhi todas as nossas pesquisas aqui. Nós vamos fazer o modo de compacto de passageiros para trazer mais pessoas a cada foguete. Isso aqui vai ser bom. Vai adiantar as nossas coisas. Eu vou fazer patente marciana, que por algum motivo eu não fiz. Vai me dar 500 milhões de financiamento. Ok, ok, né? Tá aqui, a gente vai fazer. E daí tem engenharia de biomas, que aumenta o conforto de todas as residências do domo, caso tenha fazenda lá, né? E praticamente cada um dos meus domos tem fazenda. Na verdade, nem todos, mas dois dos meus domos tem fazenda. Inclusive um que tá sofrendo muito com conforto, então aumentar o conforto lá seria bom. Treinamento geral que aumenta, que diminui a penalidade dos caras sem especialização. E a de fábricas que vai aumentar a produção de minhas refinarias. Então é isso que a gente tá fazendo aqui nesse momento, tá? O estudo Hopkins cabe muita gente aqui. New colonists have arrived. Muita gente chegando, maravilhoso, tá? Esse cara aqui já pode se preparar pra ir embora, não tem problema nenhum. Então mais colonizadores, tá? Nós já temos quantas pessoas? 137 pessoas, maravilhoso. Muita gente veio pra cá e tem muita gente aqui pra pesquisar no Instituto Hawkins. Eu diminuí um pouquinho a prioridade desses institutos menores, tá, galera? Só que eu acho que não fez diferença, porque muitos desses caras estão morando exatamente aqui. Ou aqui em cima, né? Pera, what? Outra pessoa aqui? Que coisa. Tá bom. Aqui na enfermaria agora já temos médicos. Eu gostaria só de médicos aqui, por favor. Funding received. Só médico seria melhor. Ganhei mais 1 bilhão. Boa. Por enquanto, tá mais do que tranquilo isso aqui, galera. Tá sussa. Tá easy. Exclamação jogo pra saber qual é o jogo. Nós estamos colonizando Marte, basicamente, tá? Isso que se chama Surviving Mars. Nós estamos sendo patrocinados aqui pelo... Cadê? Pelo Brasil, tá? E o Brasil mandou uma missão de colonização a Marte. E nós estamos fazendo essa missão agora, neste momento. 4 domos com pilares. Cara, a gente precisa construir algum pilar pra fazer aquilo ali. O que aquilo ali vai dar? Um reator de fusão de pré-fabricado. Isso é bom, né? Energia infinita. Isso aqui vai dar 3 milhões. Isso aqui vai demorar um pouquinho. Um domo com mais de 200 pessoas. Uau. Tem que ser num domo só. Sector scanned. Anomaly. Mas eu tô escaneado lá do outro lado. Galera, a gente precisa descer pra cá logo, tá? Isso aqui vai ser muito bom se a gente fizer isso. Vamos olhar a visão planetária? Vamos ver essas pessoas. Vamos ver o que tá rolando aqui. Tem 51 colonos aqui, então a gente tá batendo neles, né? A posição tá boa, etc. Tá com 200 de pesquisa por hora, etc. Então nós estamos melhor do que a Índia, né? Em teoria. Vamos olhar esse cara. 400 de pesquisa, 48 colonos, 49 construções. Quantas construções eu tenho? 154, uau. Você tem quantas construções? 240, uou. Muita coisa. Opa, tem... Ah, não, isso é do Safari. Ah, e tem a outra missão da Europa aqui, que é 500 de pesquisa. Tá produzindo um monte de coisa aqui, né? Inclusive, bastante concreto eles têm, bastante comida. Falta o restante. 48 colonos só. 4 bilhões, meu Deus, não consigo conversar, de financiamento e 42 construções. Interessante. Eu mandei pessoas pra cá e nossos recursos aqui estão um pouco limitados, mas nós estamos com 2.700 de pesquisa, né? E nós temos aqui 138 colonos, 154 pra construção. Ok. Por enquanto tá de boa. Quanto espaço nós temos ainda? 18 vagas. Tá, o rover tá aqui. Rover. O que nós queremos que você faz, hein? Oh, pera. Carregar recurso?
Não, não quero que você faça isso. Construir. Eu tenho que descobrir como que funciona o rover. Essa é a verdade. Galera, eu vou encerrar esse episódio, tá? Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa aquele like, deixa aí nos comentários pedindo por mais episódios e me dizendo meus erros aqui, que eu aposto que foram muitos. Aquele abraço do Aki, até mais, tchau, tchau.